Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom galera, estou continuando aqui minha viagem solitária, voltando para casa. São 2 horas da tarde e segundo o Maps iremos chegar às 16 horas e 27 minutos. Eu acho que vai dar mais ou menos isso, porque com certeza eu vou pegar um trânsitozinho de Lusiânia pra frente, né? E com certeza essa chuvinha aí não vai me ajudar. Mas tá faltando aí 175 quilômetros. Achei bacana vir por essa estrada, galera, apesar dos pesares. Se fosse à noite, eu já tava decidido a não vir por cá, por causa daquelas curvinhas lá na frente. Vocês viram aí o perrengue que eu passei com elas, né? E eu já passei por elas algumas vezes, galera, mas elas são tensas. Mas como ocorreu este imprevisto, estou voltando pelo mesmo caminho. É um caminho mais rápido, não vou pegar trânsito, né? Pelo menos não nessa estrada. Tô caído de sono, cansado. Acho que eu vou chegar em casa, vou tomar um banho e vou capotar. Olha um tucaninho passando ali, coisa linda. Eu acho muito massa esse coisinha da turbina aqui. Deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês. Olha lá, tem um gráficozinho aqui que mostra a turbina enchendo. Não sei se dá pra vocês verem aí, mas é bem bacana. Deixar nas informações do combustível mesmo, galera, pra gente ter a noção, né, de quantos km dá pra andar ainda com o tanque, pra gente se programar, né, pra algum possível abastecimento. Eu queria entender porque que o cara me deu farol. Mais deu o farol, né? Eu sei que o certo é sinal de luz, né? Mas enfim, é o nosso português, é isso aí.
Nossa, galera, hoje eu tô pregado, viu? Tô desde 4 horas da manhã acordado. Estrada e coisa arada. Eu achando que ia dar tudo certo lá hoje, porque da última vez que eu vim terminou em um dia. Não vou falar, galera, que eu trabalho, né? É uma coisa pessoal, né? Eu não quero ficar expondo demais. Plantação linda, velho. Se eu não me engano, isso aqui é canola. Não sei. Pelo menos lá no Farming Simulator, a canola, quando ela tá crescendo, né? Ela fica amarelinha. Quando ela tá ficando pronta, né? Eu não sei, pode ser soja também. Eu não manjo dessas coisas. Mas enfim. Sei que tá muito bonitinha a plantação aqui. Ô, galera, eu gosto demais de andar aqui nessas estradas aqui do Goiás, que a maioria é assim, ó, campão, aí do lado tem plantação e vambora. Eu acho bonito demais. E esse céuzão maravilhoso aí. É lindo. Privilégio de poucos. Parece até uma pintura, cara. É muito lindo. A única coisa que estraga é essas curvas, né? Elas são bem chatinhas, galera. Ah. Deve ser muito bom morar num lugar assim. É o que a gente tava conversando outro dia, né? Que passou um senhorzinho lá na frente de onde eu trabalho, né? Aí ele falou que... Não lembro se era um amigo dele, um parente, não sei. Que o pessoal tava... A família tava tentando tirar da roça, né? Pra levar pra cidade, porque é mais fácil, né? A cidade tem seus pontos bons em relação a mercado. Querendo ou não, o preço das coisas na cidade é mais em conta por causa da facilidade do acesso, né?